Nas primeiras horas do dia, a polícia militar registrou um furto na residência de um policial militar que fica ali no bairro Jardim Clodoaldo. Segundo as informações repassadas pelo policial à nossa equipe, ele não estaria em casa no momento do fato e que um suspeito ou mais de um suspeito adentrou na residência, até porque a cerca elétrica da residência não está funcionando e devido a isso eles aproveitaram dessa situação e adentraram no pátio da residência, furtando cerca de 2 tênis da esposa desse policial. Rapidamente, uma equipe da Polícia Militar foi acionada no momento em que a vítima chegou na residência, percebeu essa situação e acionou a equipe policial. Estiveram no local onde colheram informações sobre o fato e até mesmo a perícia técnica foi acionada para colher algumas digitais para tentar identificar quem é o autor ou os autores de mais esse furto que acontece aqui no município de Cacoal. Um boletim de ocorrência foi registrado aqui na Delegacia de Polícia Civil e posteriormente entregue sob os cuidados do comissariado de plantão. As imagens são de William Cunha e Jefferson Santos para o jornalismo da SIC TV.